Nesse vídeo eu vou te mostrar como resetar o cilindro da Brother HL5340D. Qual que é o procedimento? Você abre a tampa frontal e segura o botão GO até ela acender os 4 LEDs. Os 5 LEDs, aliás. Acendeu. Você fecha novamente. Olha, resetou a mensagem do cilindro. Até mais.